E ali está o avião. Ali está o avião que está com um problema. Está ali parado, não sabemos se foi um problema de combustível, talvez não, mas não sabemos qual seria o problema. Não sabemos qual o problema, né? Aqui, olha a cara dela aqui. Ter tirado as malas, não tirado. Eu penso que tá tudo normal.